Fala, meus jovens, estamos de volta aqui com mais um vídeo com uma receita simples e prática para você fazer em casa, no restaurante número 28 aqui no Brooklyn, do meu grande amigo Rafa Sestari, e vamos fazer uns drinks do meu outro amigo Rafa Jax, que é o bartender da casa aqui, e ele que criou a carta de drinks. A gente vai começar com um drink bem facinho. A gente vai utilizar gin com Monkey 47 hoje, um licor de sabugueiro ou elderflower, suco de limão siciliano, um pouco de manjericão, e a gente vai finalizar com uma aguinha com gás, ou club soda, né? Então vamos começar a montar o nosso coquetel. Uma dose de gin. E agora aquele clássico. Meia dose do nosso licor de sabugueiro para dar uma adoçada. Meia dose do nosso suco de limão siciliano. Vamos pegar aqui umas folhinhas de manjericão. Pode ser umas duas folhas grandes, ou então umas cinco pequenininhas. Te dá um tapinha antes de colocar. Quebra ela. E agora é só bater na nossa coqueteleira. E agora, como a gente quer servir com os pedacinhos do manjericão dentro do copo, a gente não vai usar o strainer, não vai botar gelo novo nem nada. A gente só vai colocar tudo que tem dentro da coqueteleira aqui no copo direto. Aí pra finalizar a gente bota um pouquinho mais de gelo aqui e fecha com a nossa água com gás. E a última decoração que a gente vai fazer é pegar um raminho de manjericão, dá um tapinha, coloca por cima. E fechou, o nosso capri tá pronto. Agora vamos experimentar e ver como é que ficou, se ficou bom de verdade mesmo. Porra! Do jeito que é pra ser, né, papai? Refrescante, gostosinho, docinho assim e leve. É isso, tamo junto, espero que tenha curtido. Se gostou, manda pros amigos, compartilha aí e até o próximo vídeo. Valeu!